9 de dezembro, Dia do Fonoaudiólogo, uma data para celebrar a escuta, a comunicação e o cuidado. Ser fonoaudióloga é escutar com atenção, cuidar com empatia e usar a ciência para transformar a comunicação em qualidade de vida. Eu tenho muito orgulho de fazer parte dessa missão todos os dias. E cada vez que um paciente volta a ouvir a voz de quem ama, a música preferida ou o som da natureza, nós temos a certeza de que estamos no caminho certo. A todos os meus colegas fonoaudiólogos, parabéns pelo trabalho, pela dedicação e por darem voz e som a tantas histórias. Feliz Dia do Fonoaudiólogo!